Beleza, ó, agora a gente tem dois no Bomb B. Bora, Jotinha, bora. Tem três no Bomb B, três. Beleza, Bernizan. Beleza, velho, beleza. Calma. Que não, isso? Que... Calma, oh, calma, oh, calma, que isso? Calma. Ele é rápido. Que? Que? Não, não, ele vai que plantar. Isso? Ele não plantou, mas não, valeu. Não, deu valeu, tempo. Valeu. Que? Plantou. Que pariu, Gaules. Eu? Não, não, não você, mas o round. Você não fez nada. Não tem como ele perder esse round, cara. Não tem. É. Não tem, velho. Aqui a história já está escrita, velho. Aqui a história já está escrita. Cara, isso aí eu faço na rank de pro da gente. É o mini simple, velho. É o mini simple, velho. Nossa. Aí, o mini simple. Meu Deus, cara. Que inacreditável. Eu avisei, rapaziada. Eu avisei, velho. Eu avisei. Tá aí, ó. O mini símbolo. Tá aí. Valeu, valeu. Traz o Gaules pro lado G2, molezinho. Traz o Gaules, molezinho. É grafite? Hoje tem grafite do Monesi, é isso? Vamos ver. Olê! Olê! Que isso? Olê! Ele trouxe, ele sabe. Ele vai te trazer. Meu Deus! Ele precisa passar pro bomb. Finge que correu e para. Ai! Ai! Ui! Desculpa. Meu Deus! Meu Deus, Jesus! A movimentação agora já não aqui tem na defesa tempo. Do Pri pela região da areia, primeira eliminação, segunda eliminação, sozinho agora, o Monesi finalizando o round, partindo pro jogo, tenta pegar o Zayu, parte pra cima, consegue a eliminação, tem tempo, sim não senhor, é pegou os dois jogadores, coloca C4 no solo, parte pro jogo no 4v1, ele pegou dois, o terceiro, o Apex também eliminado, Spin sobrando contra o garoto Monesi, Napa, o ponto pode vir pra equipe das G2, ele Monesi desce ali pra região da areia. Um contra um, ele contra o Spinx. Spinx cravado, vai pelo Nip. Abertura na linha! 4 kills do menino, é um monstro! Ponto da G2, rapaz! Gigante! Gigante! Traz o ponto de volta pra equipe da G2. Cravo primeiro. Eu tenho que pagar com a minha língua agora, amarelo. Eu vou me taxar. 7-1, o primeiro ponto da G2 sai nessa pintura de round. Eu me retiro, amarelo. Ai! Cadê, calma. Amor, calma. Tem calma. Por que tu é assim, Apex? Não entendo que o Apex é assim, velho. Meu Deus! Olha só o Sonic! O Sonic ficou maluco! Ele fala que eu sou cínico, porque o Apex é inacreditável. Olha o que o cara fez! Meu Deus, o bot tava lá! Nossa, 3 segundos, ele... Não tem como errar, não tem como errar. Olê! O Simple humilhou o Monesi, cara. E agora ele vai humilhar mais. Acabou. Mano, pode levantar e aplaudir, velho. Aqui é a história, aqui... Olha que foi isso, 16 anos. Save from the last round, might have been able to do it all. Monesi's not done, he goes back now. His early damage matters. He only needs the single shots, and they'll put Config on the scout instead to watch over toward Long Hunter. Deagle up close, waiting as well for the plant. Wants to try and jump up that elevator position. He's got Glaive. Config puts it back into him, but watch out, because they're both within one shot of this man, and the scout can move quickly. He can take the peaks. He's tagged down to 34 as he looks again toward the green position, the top of the bags. He gets Config through it. He's going to rotate. He's going to try and change this up on Blame F. No, he's not. Falls back, fakes away, doesn't want utility thrown his way. He's got 1 HP. 1 HP to try and take down Blame F, who's sneaking out knowing the angle. Spotted up, and he's absolutely nailed it. So much damage on the scout. Nico tá lá. Vem o Yuri, já deu uma rasgada aqui, uma rasgada lá. Chama aí
As costureiras, tirou o silenciador, botou o silenciador. Eu quero matar o Art. O Art já mata mais um. É 2x1. Cuidado que é o Monesi. Se não fosse o Monesi, eu já ia falar que esse round acabou e que esse mapa acabou. Mas é a criança de Satanás aí, ó. Tá aí. Flash, Molotov. Cara, por ser o Monesi, olha onde o Art tá, Tigrão. Não é? Isso diz o muito homem, sobre... Não é? O garoto que fez arte cara, velho. Cara, se fosse, sem maldade, se fosse o Jax, o Art ia tá, mano. Cadê você, Jax, seu horroroso? Não é? Reflita, velho. Molotovou, vai plantar. Mano, se tivesse atrás do saco, teria pego ele, né? Ele vem pro clutch. A gente pode ganhar esse mapa, mas esse round é dele. Ele vem pro clutch. Calma. O velho Vamp tem que reconhecer essa criança, velho. Olha o que ele faz, velho. Ó, o que ele faz. Mano, isso aqui ele, velho. Prendi esse round, mano. Que isso, Jamie? Ah, beleza. Opa, passou. Tá tudo na mão do Monesi. Tu já tomou um, tá ligado? Ah, ué, mas que lugar pra plantar. Mas é o Jamie. Jamie time! Nossa! Ele é muito rápido, velho. Ele é uma criança, cara. Ele é uma criança. Ele é uma criança. Olha aí, velho. Olha aí. Olha lá. Ele deu uma risadinha. Ele é tipo Snowzinho, tá ligado? A map like the analysts allude to. Key piece to the Copenhagen Flames. Some of their most important wins occurred here. To survive and get to that Antwerp major. Ooh, but it's Monesi. New piece for Hooksy to work with the double taps. And make that three. And, you know, we're kind of destined for the pistol ace because Monesi keeps this clean. He called Big a bunch of onliners. Well, the kid plays land, goes for the Glock shots, and finds the pistol ace. Well, that's a way to shut him up. 2v5 between Alexi and Monesi. Monesi is waiting for his chance to strike as Alexi alleviates a little bit of pressure from G2 and puts it onto Jane. A 2v5 turned into the 2v2. Alexis! No way! It's only Flit left over. Oh, what? That is ridiculous. Que? 2x3. Tem um lurker ainda. 1x3. Meu Deus. Monesi, ele adora isso. Ele adora isso. Ele adora isso. A criança nasceu pra esse momento. Ele nasceu pra brilhar. Monesi. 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 Salve pela criança de 6 anos, velho. Monesi. Starting B now, bit of a change up, and I like it. Keeping it fresh at G2. Don't want to stay predictable. And he sees the flashes coming over. Does he know though? They've boosted on the left side. Shox is already in. Good shot off the blind kill. Jax is going to help out, killing that first player. And Monesi won't let them get space. Won't let them get a plant. He's here to dance in the site. 4-on-2. Make that one. And Naf is late, as is the case every single round. Monesi shuts him down. 4 frags from the AWP, and they're getting hyped. Eu vou mostrar para vocês como eu consegui pagar R$3 nessa baioneta Doppler. O feirão de skins está fazendo rifas de itens. O sistema é totalmente automatizado e muito fácil de comprar. O sorteio é realizado pela Loteria Federal. Para saber mais, siga eles no Insta. @feirãodeskins.